Olá, o nome do programa é Jornada no Divã. Bom, o assunto de hoje é o seguinte. Acabei de gravar uma aula de uísque japonês para quem é assinante e quem é membro aqui do YouTube, ou assinante no Instagram, ou assina a series no TikTok. Então, considere se inscrever. Acabei de gravar uma aula, muito bacana. E hoje também, hoje é sexta-feira, dia 1º de setembro de 2023. E hoje eu estou indo para São Paulo, são 4h30 da manhã, para a festa do Bruxado Sinistro. É sobre isso que eu quero falar hoje aqui no Jornal do Divã. Estou muito ansioso, eu sofro de ansiedade absurda, e nesses últimos 5 dias eu não tenho conseguido dormir. Estou muito acelerado, vamos voltar aqui. Nesses últimos 5 dias eu não tenho conseguido dormir. Eu troquei a noite pelo dia real. Eu ia dormir, sei lá, 10 da manhã e acordava 7 da noite. E enfim, fazia esse ciclo totalmente do avesso. Dormia quebrado de 2 em 2 horas, dormia 3 horas, depois acordava, ficava 5 horas acordado, depois dormia mais 3 horinhas, enfim, tudo cagado. E aí agora eu tô indo pra São Paulo daqui a pouco, né? E tô muito ansioso, porque na festa, cara, são todas as pessoas que eu vejo o trabalho e acompanho e admiro o trabalho, né? E eu vou estar no mesmo ambiente que eles, né? E é muita ansiedade, assim. E cara, ansiedade não se explica, né? Tipo assim, ansiedade da minha parte é muito, será que faz sentido eu estar lá? Pô, só gente foda, eu vou estar lá fazendo o que lá? Tipo, ninguém nem sabe quem eu sou. E você tipo um anônimo, né? No meio das pessoas. E aí, sei lá. Será que puxa assunto com alguém? Se puxa assunto com alguém, será que eu vou ser desagradável? A pessoa vai me olhar com uma cara de nojo? A pessoa vai me olhar falando assim, cara, o que você tá falando comigo? Tipo, na boa. Nem quem, você é quem mesmo? E aí fica aquele, sabe? Ou será que eu vou ficar muito encostado no canto sozinho, sabe? Cara, só de falar isso eu já começo a ficar nervoso. Uma ansiedade muito louca. E são coisas completamente bobas e boçais, né? Isso se deve muito porque eu não fui uma pessoa muito sociável durante a minha infância, assim. Culpa minha mesmo, assim. Tipo, eu sempre gostei muito de ser uma pessoa. Não é que gostei de ser, né? Eu sou uma pessoa introspectiva. Essa introspecção resultou numa timidez extrema, que resultou num falta de traquejo social desacerbado. Bom, minha timidez já foi pro caralho. Se eu fosse tímido, eu não estaria falando pra câmera, então não é como se eu fosse tímido hoje em dia. Mas já tive casos extremos, assim, já tive casos de apresentar. Tô tremendo. De apresentar. Como é que fala isso? Um projeto, um trabalho de faculdade. Você vai lá na frente, né? E fala, discursa. E apresentar trabalho, porra. Todo mundo já fez isso. E eu desmaiei. Eu literalmente desmaiei. Eu fiquei, tipo, 2 dias sem comer, sem dormir. Desesperado, porque eu ia ter que falar, assim. Ai, meu Deus, vou falar na frente das pessoas. Ninguém me conhece, não sei o quê. E aí eu desmaiei. E aí todo mundo passou a me conhecer. E eu fiquei famosão na faculdade. É sério, essa história é verdadeira. Todos os meus amigos da faculdade só são meus amigos porque eu desmaiei na frente da sala de aula e aí acabei virando parceiro dos moleques e tal. Os moleques mais merdeiros da faculdade, todas as festas chopadas, tipo. Ah, o cara que desmaiou, cara, pega um pão de queijo pro cara, sei o quê. Enfim, males que vêm pro bem. Mas então, eu sempre tive essa ansiedade muito extrema, assim, né? E tô muito ansioso com essa festa de hoje. Porque não sei me portar, não sei me comportar, não sei exatamente o que falar, com quem me apresento ou não, falo ou não. Eu vou sozinho, então minha esposa vai ficar em casa. E é isso, você vai sem companhia, né? Foda, porque aí você bate ansiedade louca. Que é isso que eu falei, né? Ficar no canto sozinho, todo mundo vai ficar te olhando e falar, cara, esquisito, pô, que louco ficar lá sozinho, não falar com ninguém. E aí, porra, vem alguém falar contigo, né? E aí, cara, você quê? Tu fala, e aí? Quem é você? Fala, ah, sei lá, sou ninguém. Porra, maneiro. Valeu aí, tchau. Aí já dentro da festa mesmo começa a bater ansiedade. Caraca, eu fui uma má companhia. Eu fui um mau assunto, né? Eu fui uma pessoa desinteressante. Ai, que saco, que merda, sei o quê. Cara. Ladeira abaixo.
Então, tô muito ansioso com isso, mas... E essa ansiedade é muito sobre, tipo assim, justamente o entendimento de que você... de que o mundo não gira ao seu redor, entendeu? Não sei. É um cenário muito caótico, assim, eu não sei explicar. Isso traz hiperventilação, sabe? Você começa a suar, começa a tremer. Tipo, é mó cagada essa porra. Então, vamos ver o que vai acontecer. Não tô ansioso, mas tô muito feliz. Tipo, de novo, assim, são só pessoas incríveis que eu nunca imaginei fosse ter um contato, assim, de falar oi, sabe? O Magal, o Totoro, o Ponzi. São próximos, assim, hoje em dia, né? Próximos, calma. Calma. Até parece. Daqui a pouco eles vão falar, meu irmão, que proximidade toda essa aí? Calma, né? Próximo, assim, na medida do educado, do possível, do razoável, né, e tal. Mas são pessoas, assim, que quando tem assunto, né, quando se faz sentido, a gente se fala e tudo. E jamais imaginei que isso fosse acontecer. Acompanho o trabalho de todos eles, assim, sou muito fã, assim, coisa, enfim. E aí nessa festa vai ter eles lá e, de novo, é a festa deles. Então, tipo assim, eu não quero nem... Eu não quero nem, assim, perturbar, entendeu? Então, assim, eu quero deixar os caras lá brilhar, assim, que eles, porra, conversem com todo mundo, é aniversário dos caras, né, da Broxada Sinistra, quero que, porra, quero que ver eles muito felizes, assim, isso é uma coisa que eu tô indo muito, assim, porque eu quero prestigiar, eu quero ver eles felizes, assim, e, pô, se eles me chamaram, é algum 0,1%, assim, de felicidade, assim, minha presença vai dar, talvez, então, quero estar lá pra isso, sabe, pra enaltecer ainda mais. Então, assim, tô muito feliz por eles e muito agradecido por esse evento, assim. Mas ao mesmo tempo vai ter pessoas, assim, de novo, aquela coisa da ansiedade que eu não conheço, e vão olhar pra minha cara e falar, quem é você? O que você tá fazendo aqui? Ah, fica uma coisa meio assim, sabe? E não sei me portar, entendeu? E se alguém me reconhecer, vai ser pior ainda, porque eu vou falar, e aí? Você vai falar, e aí? Tudo bem? Caramba. É isso aí, que loucura. Então, enfim. Então, a probabilidade de eu ficar sozinho, assim, num canto é muito alta. Mas, muito feliz de poder ir. E muito feliz deles estarem fazendo esse trabalho maneiro pra caralho. Que o podcast deles tá maneiro pra caralho. E tá muito subversivo, assim, né? E quase uma pílula anti-podcast, né? Então, espero muito poder contribuir com essa felicidade de alguma forma, né? E é isso. Esse é o Jornal do Divã de hoje. Tô muito nervoso, tomando meu café. O dia tá amanhecendo, deve ser 5h50 já, sei lá, 5h30. É isso. É isso. Vamos lá pra festa. Vamos tentar nos divertir. E, cara, não acredite nas redes sociais, né? Provavelmente eu vou estar nos stories, tipo assim, muito feliz. E aí, galera, entrando aqui, pá, caraca, olha só, uhul, caraca. Mas você que viu aqui o Jornada no Divã sabe que, caraca, o Rodrigo deve estar cagado, mijado, suado, chorado, provavelmente, no banheiro, que me faz lembrar muito de Clarice Falcão agora, chorar na boate, provavelmente acontecerá. Mentira, eu nunca chorei na boate. Enfim, tô também trazendo um tom dramático, tragicomédia, né? Como uma comédia aqui também. Só tô tentando fechar numa nota sarcástica, irônica aqui, só pra ver se eu consigo trazer uma nota de felicidade no final desse programa. Mas, enfim, também não vou me forçar a isso. Tô ansioso, tô nervoso, tô feliz, muito agradecido. Já me repeti demais. Vou terminar de tomar esse meu café aqui e vou me arrumar pra ir pro aeroporto. Eu vou tentar jogar esse vídeo aqui agora no YouTube, ou programar para jogar esse vídeo no YouTube. Não sei se será possível, porque, né? Não sei se eu vou conseguir editá-lo a tempo, ou se eu vou considerar botar isso aqui sem edição mesmo, dane-se. Mas, se você estiver vendo isso no futuro, por culpa minha, porque não postei hoje, ou porque você só viu no futuro mesmo, comenta aí. Comenta aí como é que tava o meu stories. Eu apareci no stories? Eu fiz stories? Eu aparentei estar feliz e leve? Eu tô vivo?
Será? Não, não quero nem falar disso. Será que eu tô vivo? Enfim, claro que eu tô vivo, né? Então, é isso. Cafezinho pra gente. Valeu. Obrigado.